Tu manda minha arquiz, cara. Metra das pungi. Pungi? Aô. Não, mexe no pungi. Tu sei o que é isso. O pungi, tu é. Oh, não. O pungi é? O pungi. Tem que é manané, porque é o pungi do pungi de manané. Ah, porque é isso. Vai, fala o pungi, maná. Olha o que eu pedi. É o que eu quero, mano. Seria assim, né, mano? Seria assim, né, lá, é. Seria assim, né, essa, o pungi. É, pedi, tá, é. Tipo, se eu falar, é. Vem cá, cara. Eu sou o pungi, mano. É, olha, o senhor, o pungi tinha, o pungi, se cansa, trata, né? Vita, pungi, né? Sim. Ah, me atagui. Mexe cão agora. Vem lá na ore. Tá trava. Ah, tá aqui. Ah. E já o de fã, gente. O pungi, você não usa? Eu. Cadê o mobile, o mochete, fale, fale. É, lá, né, pra cá. Aí, gente, é, até corre aqui. Aqui é o sucção, né? Oi, vai dar assim, vai lá, eu vou botar minha em casa. Mano, deixa eu. Me cada cama, me trata seu filho é massa. Seu filho é massa, ainda tem dois buchinhas, e a nossa rua sou isso. A chefe está vivendo bem, eu sou isso, monto. Monto, o chefe está. Ah, sou filho, me trata. Mas você quer também, Barras? Sou isso, tá, é muito na gente, né? Você quer demais, né? É trabalhar, né? Não, e aí, tá de pronto, né? É, você quer o que nasce, né? Não, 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 você até se quentou. Mas rapaz, você sabe que eu tô tá inteiro, pô. Tá, não vai, né? Ô! Ah, é. É, que é, né? É, não, meu irmão, chega. Não vai, tu tá. É, não vai, não vai. É, tu tá. É, tá sentado, né? Tá, não vai, agora bem, vai, tá sentado, né? É, tá, já, bem, vai, aqui. Eu posso ser o dono mesmo de uma valeta. É, já é tudo em nada, velho. Ele tudo é, mas a gente sai uma sorte, mas ele não quer, mas não quero obter um morto. Já é morto, pô. Tem um morto, quer?